Alô pessoal, estamos chegando aqui na exposição de animal de cordeiro, Recife, Pernambuco. Exposição de animal de cordeiro, Recife, Pernambuco. Hoje, sábado. Escolher depois não tem mais folha lá embaixo. Qual o preço aí desses? Esse aqui é 4 mil, de pelo curto, de pelo longo é 5.500. E o pincher é 800. Quanto? 800. Ah, tem duas raças aí, é? Aqui é chihuahua, aqui é pincher. Aí é pequeno. Chihuahua e pincher. O chihuahua é 8 mil. E o chihuahua é quanto? 4.500. Oh, que injustiça! Esse aqui é 5.500. Não desce, não gosta de descer. E esse? É a criação. Você vê se desce aqui, ó. Ele é esse daqui. Você comprar. Obrigada, amor. Mãe, que injustiça! Que raça é essa aí? Essa aqui, vou decorar. Quanto é que tá? Quanto é que tá o preço? Tá 1.800. 10 vezes sem juros. Para acompanhar o marido e filhote, finalmente um dia de pé de sol e você teria o plano de saúde em 10 meses depois. Tá vacinado já, né? Todos eles estão vacinados, né? Também tem Aquela ali, né? Começou. Isso é assim ou Babyface? Olha a água, olha a água, olha a água. Não me deu um desse, não foi? Olha, Célia, esse eu não tenho. Olha, Célia, eu tenho lá. São as fermentadas, ela é diferente. É uma sucessão.
Aquela é água. Só esse agora. Fazer o carinho. Eles começaram a fazer o carinho de manhã. O feijão, eu achei que o carro não tem água do feijão. Aí foi lá ficar coisa. Aí esquentava, tava um carinho, bebendo café, comprando feijão. Aí botava mais água. Estava naquele milho. E passava a noite. De 11 horas até meia-noite esse feijão estava cozinhando. Aí para você trabalhar naquele tempo, liso. Eu era igual rolinho, mamãe. Era as galinhas boas, não podia achar um livro de 4, 5 euros, não. Tá bagunçando. Pode tocar. Foi cair na real. Mas demorei.
Miguel, pra cá, tem cobra aí, ó, no mato, olha. Oi? Ele tá com a mosquinha aqui. É não, subiu. Dá um beijinho nele. Ô, tu quer que eu saia, macho? Miguel, Bora. pra cá. Vai, cabeça. Tchau pra tu, Lucy. Não, tu vou levar teu cupim pra casa.